Olá, povo amado de Deus, paz e bem. Esse é nosso programa Voz do Padre Pio em língua portuguesa. Eu sou o Frei Wilter Malveira. Semanalmente eu estou aqui com você para que nós possamos meditar e refletir algum conselho espiritual, alguma orientação espiritual deste nosso querido e amado santo, que é São Padre Pio. Então, nós que somos seus filhos espirituais, queremos progredir na nossa vida de fé. E com os seus conselhos, isso se torna mais possível. Ouvindo seus conselhos, nós podemos dar passos mais firmes rumo à nossa meta, que é a santidade, que é o céu. Escuta agora esse conselho tão importante em que Padre Pio vai falar sobre a oração, como deve ser a nossa oração. Ele diz: a oração é a expansão do nosso coração no coração de Deus. Quando a oração é bem feita, comove o divino coração e o induz a nos atender cada vez mais. Procuremos abrir, expandir todo o nosso espírito quando nos pusermos a rezar, quando fizermos as nossas orações a Deus, que Ele seja envolvido pelas nossas orações, para poder vir em nosso auxílio. Meu povo, que lindo, que maravilhoso ouvir esse conselho do Padre Pio, que nos fala não somente da importância da oração. Ele disse que a oração é a chave do coração de Deus, mas como nós devemos rezar? Olha que imagem forte. A oração é a expansão do nosso coração no coração de Deus. É como uma água que inunda. A nossa oração deve como que inundar o coração de Deus, deve envolver o coração de Deus. E Padre Pio diz: quando a oração é bem feita. Por quê? Porque às vezes a nossa oração não é bem feita. Não é que a gente não reza, mas às vezes a gente reza de qualquer jeito. A gente pega, por exemplo, o texto para rezar, e a gente vai até passando ali as contas do terço, do rosário, mas a nossa mente está longe, o nosso coração está distante, a gente não medita aquilo que os nossos lábios estão pronunciando. A gente vai na missa, mas a nossa mente está em muitos lugares, menos ali. Às vezes a gente reza, diz inúmeras palavras, mas a gente, no fundo, no fundo, sente que não falamos com Deus. Então, hoje o Padre Pio está dizendo: quando a oração é bem feita, cuidado, pode ser que a sua oração não esteja sendo bem feita. E por isso ela não está alcançando a eficácia que ela deve alcançar. Padre Pio disse: nós rezamos bem, Deus atende cada vez mais às nossas preces. Deus se torna cada vez mais atento, como alguém com quem nós criamos uma intimidade. Então, meu povo, não vamos olhar para a oração como uma obrigação. Vamos olhar para a oração como um encontro amoroso de dois amigos, de duas pessoas que se amam e que gostam de estar uma perto da outra. Eu gosto de pensar a oração como esse encontro que a gente precisa falar com Deus sem formalidades, mas com liberdade, como uma criança fala com os seus pais. Falar com Deus com um desejo profundo de mostrar a crueza do nosso coração. Se eu estou triste, eu digo: Senhor, estou triste. Se eu estou alegre, Senhor, estou alegre. Estou decepcionado, estou cansado. Diga isso. Fale isso na oração. Deus conhece, mas ele disse: pedi, receberei; batei, vos será aberto; procurai, encontrareis. Assim deve ser a nossa oração, sincera e perseverante. Sincera e perseverante. Veja a expansão do nosso coração no coração de Deus. Devemos envolver Deus com a verdade do nosso ser. Desejo a vocês que isso aconteça, para que você possa cada vez mais progredir na vida de fé. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, que Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Ele que é Pai, Filho, Espírito Santo, Deus os deu o céu, paz e bem. Até a próxima semana, se Deus quiser.